Boa tarde a todos. Salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este dia, terça-feira, dia dedicado à devoção à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Dia em que nós adoramos, veneramos, reparamos a Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo, tão ultrajada por nossos pecados, pelos pecados da nossa família, pelos pecados de toda a humanidade. A devoção à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo é uma devoção de proteção, de conversão e de salvação para nós, para nossas famílias e para a humanidade inteira. Por isso eu peço que vocês compartilhem esta live para que mais pessoas rezem conosco, conheçam e divulguem a devoção à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo, tão necessária nestes últimos tempos que estamos vivendo. Jesus prometeu à Madre Maria Pierina que no final dos tempos ele resplandecerá a sua face gloriosa sobre todos os seus devotos e todos serão salvos. Jesus quer salvar a todos. A Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo nos lembra o sofrimento, a dor, sobretudo o amor que Jesus teve para conosco. Deu a vida para nos salvar, para nos redimir. E por isso nós estamos aqui. Obrigada, Senhor, por esta prova de amor tão grande. Às vezes nos esquecemos de vos agradecer, de vos louvar, de vos reparar. Pelos méritos do vosso sangue, das lágrimas de dor que jorraram da vossa sagrada face na vossa dolorosa paixão, nós imploramos ao Pai Celeste que receba essas nossas orações de hoje, pedindo pelo fim da pandemia do coronavírus, pedindo pela saúde dos enfermos, de todas as pessoas que estão enfermas, hospitalizadas, as que estão se tratando em casa, as pessoas que estão com doenças psíquicas, emocionais, com depressão, síndrome do pânico, pessoas que estão nervosas, ansiosas, com insônia, nós colocamos diante de vós, da vossa sagrada face, Senhor. Colocamos cada um, cada irmão, cada irmã que estão rezando conosco neste momento, que rezará conosco esta tarde de oração, estes momentos de reparação, de louvor à vossa sagrada face. Pedimos a conversão das nossas famílias, a nossa conversão, a conversão de todo o mundo. Pedimos também pela paz em nossas famílias, a paz nos nossos relacionamentos, nos nossos trabalhos, a paz no Brasil e no mundo inteiro. Nós colocamos todos os nossos pedidos, angústias, agradecimentos, todas as nossas súplicas, Senhor, nós colocamos agora diante da vossa sagrada face. Entregamos, Senhor, pelas mãos imaculadas da Virgem Santíssima, Mãe Dolorosa, Nossa Senhora das Dores, recebei esses nossos pedidos. Intercedei junto ao nosso Senhor Jesus Cristo por todas as nossas súplicas. Colocamos as almas do purgatório, especialmente as almas dos nossos antepassados, dos antepassados das nossas famílias, pedindo que o Senhor, pelos méritos das vossas cinco chagas, nos cure e nos liberte, liberte todas as nossas famílias de todo o jugo hereditário, espiritual. Colocamos os agonizantes desta hora, todas as pessoas que estão partindo agora, neste momento, para os braços do Pai, que o Senhor tenha misericórdia. E os leve, Senhor, e os salve. Nós pedimos, Senhor, fortalecei a nossa fé. Transfigurai-nos, Senhor. Dai-nos a vossa graça para suportar todas as dificuldades. Para agradecermos a cruz, a nossa cruz.
porque a nossa cruz é muito leve. Convosco, Senhor, sem vós nada podemos. A nossa cruz, o Senhor nos ajuda a carregar, e nós vos agradecemos e vos louvamos por todas as cruzes. Obrigada, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Iniciemos as nossas orações à Sagrada Face, fazendo 5 vezes o sinal da cruz, em honra das 5 chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Façamos agora o ato penitencial, pedindo perdão ao Senhor por nossos pecados, as nossas faltas, para que o Senhor acolha este nosso pedido de perdão. Confessemos os nossos pecados, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E com os 3 pastorinhos de Fátima, nós reparamos o Senhor na sua face eucarística. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação aos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Vamos rezar agora a ladainha ao preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, pedindo a proteção para nós, para a nossa família. Ladainha do preciosíssimo sangue de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sangue de Cristo, sangue do Filho unigênito do Eterno Pai, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Verbo de Deus encarnado,
salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Novo e Eterno Testamento, salvai-nos. Sangue de Cristo, correndo pela terra na agonia, salvai-nos. Sangue de Cristo, manando abundante na flagelação, salvai-nos. Sangue de Cristo, gotejando na coroação de espinhos, salvai-nos. Sangue de Cristo, derramado na cruz, salvai-nos. Sangue de Cristo, preço da nossa salvação, salvai-nos. Sangue de Cristo, sem o qual não pôde haver redenção, salvai-nos. Sangue de Cristo, que apagais a sede das almas e as purificais na Eucaristia, salvai-nos. Sangue de Cristo, torrente de misericórdia, salvai-nos. Sangue de Cristo, vencedor dos demônios, salvai-nos. Sangue de Cristo, fortaleza dos mártires, salvai-nos. Sangue de Cristo, virtude dos confessores, salvai-nos. Sangue de Cristo, que suscitais almas virgens, salvai-nos. Sangue de Cristo, força dos tentados, salvai-nos. Sangue de Cristo, alívio dos que trabalham, salvai-nos. Sangue de Cristo, consolação dos que choram, salvai-nos. Sangue de Cristo, esperança dos penitentes, salvai-nos. Sangue de Cristo, conforto dos moribundos, salvai-nos. Sangue de Cristo, paz e doçura dos corações, salvai-nos. Sangue de Cristo, penhor de eterna vida, salvai-nos. Sangue de Cristo, que libertais as almas do purgatório, salvai-nos. Sangue de Cristo, digno de toda honra e glória, salvai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Remiste-nos, Senhor, com vosso sangue e fizeste de nós um reino para o nosso Deus. Oremos, Todo-Poderoso e Eterno Deus, que constituístes o vosso unigênito Filho Redentor do mundo e quiseste ser aplacado com o seu sangue, concedei-nos a graça de venerar o preço da nossa salvação e de encontrar na virtude que ele contém defesa contra os males da vida presente, de tal modo que eternamente gozemos dos seus frutos no céu. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso, assim seja. Amém. Façamos agora o ato de desagravo à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo. Repetiremos por 3 vezes. Cristo sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Cristo sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Cristo sacerdote, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Permanecei conosco, Senhor. Ó Cristo sacerdote, queremos vos oferecer a nossa vida, sofrimentos e orações, em união com o Imaculado Coração de Maria, em desagravo à vossa Sagrada Face, pelos nossos pecados e pelos pecados do mundo inteiro, especialmente das pessoas a vós consagradas na vida religiosa e sacerdotal. Aceitai, Senhor, esta nossa humilde reparação por todos os pecados de orgulho, heresia e sensualidade. Senhor Jesus Cristo, sacerdote, que a luz da vossa Sagrada Face nos ilumine, que seu amor misericordioso nos perdoe e santifique, levando-nos à sua eterna contemplação nos esplendores do céu. Amém. Adoração à Sagrada Face. Que Jesus seja bendito. Bendita seja a Santa Face de Jesus. Bendita seja a Santa Face na majestade e formosura dos seus traços celestiais. Bendita seja a Santa Face na transfiguração do Tabor. Bendita seja a Santa Face no suor de sangue da sua agonia. Bendita seja a Santa Face nas humilhações da paixão. Bendita seja a Santa Face
nas dores da morte. Bendita seja a Santa Face na glória da ressurreição. Bendita seja a Santa Face nos esplendores da luz eterna. Amém. Oferecimento da Sagrada Face de Jesus ao Eterno Pai. Pai nosso que estás no céu, Deus de amor infinito, cheio de bondade e misericórdia, pelo coração imaculado de Maria, Mãe das Dores, em união com São José, todos os santos anjos, santos bem-aventurados, e em nome de toda a humanidade, assim como de todas as almas do purgatório, ofereço-vos a face cheia de lágrimas e sangue do vosso amantíssimo Filho. Ofereço-a com inefável amor, juntamente com cada respiração, pulsação, pensamentos, palavras e ações de todos os seres humanos. Eu vos ofereço esta santíssima e adorável face com todo o meu amor, em expiação de todos os pecados do mundo, em reparação de todas as blasfêmias, para apaziguar a vossa divina cólera, para iluminar os sacerdotes e religiosos, pela conversão dos pecadores, especialmente os mais obstinados, para o alívio das almas do purgatório e, de um modo especial, pelas almas dos sacerdotes defuntos. Amém. Rezemos o terço. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio.
Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja.
Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezemos três Ave Marias, em honra das dores que Nossa Senhora sofreu, ao ver seu filho carregar a cruz, ao vê-lo crucificado e morrer na cruz, e recebê-lo morto em seus ternos, santos e amorosos braços. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós, nada conheça fora de vós, ame-vos unicamente, e quem enfim não viva a não ser convosco, de vós, por vós e para vós, assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consagração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ó boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido, inclui-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para esse fim a total entrega de todo o meu ser, dispondo de mim. Quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão. Chamai os apóstolos para esta nova época, que por sua vez se encarreguem dessa sublime missão. Que as ondas do vosso misericordioso amor se espalhem sobre o mundo inteiro. E afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentir os seus corações tomados de caridade, viverem um novo testamento à luz desse sol, que é a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Ladainha da Sagrada Face, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós.
Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada face, espelho da majestade divina, tende piedade de nós. Sagrada face do nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada face inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada face humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada face barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada face acumulada de ignomínias e impróbios, tende piedade de nós. Sagrada face coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada face atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada face no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada face banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada face impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada face coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada face ao morrer na cruz inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada face desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada face revelada milagrosamente pelo Santo Sudário, tende piedade de nós. Sagrada face glorificada na ressurreição, tende piedade de nós. Sagrada face, alegria de todos os santos anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada face, por cuja veneração alcançamos auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa sagrada face. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, volvei a nós a vossa sagrada face a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa sagrada face. Amém. Oração à sagrada face de nosso Senhor Jesus Cristo pelo nosso país. Pai eterno, nós vos oferecemos a face adorável do vosso Filho bem-amado para a honra e glória do vosso santo nome e pela salvação do nosso país. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e nos conceda a sua graça. Amém. Que o Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, volvei a vossa face sobre nós e seremos salvos. Agradecemos mais uma vez a companhia de todos rezando conosco estas orações de reparação à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo. A devoção à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo é uma devoção de proteção, de conversão e de salvação para nós, para as nossas famílias e para toda a humanidade. Este terço é reprisado no nosso canal no YouTube às 18 horas. Canal Nos Passos de Maria. Todos os terços rezados por nossa página, o terço das 15 horas da Divina Misericórdia, o terço da Sagrada Face às 16 horas e o nosso terço mariano às 21 horas, são reprisados, depois são postados sempre em seguida em nossa página Nos Passos de Maria, no nosso canal no YouTube. Convidamos a todos para as 21 horas, se Deus quiser, estarem conosco nesta mesma página, rezando o Terço Mariano em honra à Nossa Senhora de Fátima. E hoje, em seguida, na sequência, falaremos sobre as aparições particulares de Nossa Senhora a Jacinta Marto. Nossa Senhora fala sobre as profecias sobre o pecado. Salve Maria!